Bom dia! Eu não queria fazer isso agora, mas eu não tô aguentando me olhar no espelho. Então eu vou fazer a minha raiz do meu cabelo. Hoje eu já mostrei várias vezes como que eu faço, tá, gente? Dependendo de quando a minha raiz tá assim mais curta, eu faço na touca. Quando ela tá mais comprida, eu faço no papel alumínio. E eu já mostrei as duas formas, tanto fazendo na touca quanto no papel alumínio. Eu já mostrei aqui no canal como que eu faço, tá? Mas como tem sempre alguém pedindo, é tanto vídeo, né? Eu preciso aprender, gente, colocar título nos vídeos para ficar mais fácil para as pessoas acharem pela lupa do YouTube, sabe? Bom, enfim. Hoje é quarta-feira, eu tô morta com farofa porque eu dormi com a Melzinha pra Luana descansar. Alguém aí me ensinou uma simpatia que deu certo. Deu 90% certo, só falta mais 10%. Ela dormiu a noite inteira, acordou 5h30 da manhã, mamou. Só que aí ela acordou de vez, ela não dormiu de novo. Agora são 9h55. 5 da manhã e ela ainda tá acordada. Só que eu já entreguei ela pra Luana, que dormiu a noite toda. E eu tô aqui. Eu não sou de dormir de dia, então eu preciso me ocupar para me manter acordada. Eu vou fazer na minha touquinha. Primeiro eu puxo todo o cabelo, né? Vou fazer na minha touquinha. Essa aqui que vem dentro da embalagenzinha que eu compro o produto. Eu vou fazer só o topo, tá? No máximo dar uma puxadinha aqui, ó. Fazer o contorno da cabeça. Muito obrigada a todo mundo que elogia a cor do meu cabelo. Eu também gosto. Principalmente quando eu faço sozinho, eu gosto mais. Não que eu seja melhor do que os cabeleireiros. É só uma questão de gosto e eu gosto mais quando eu faço. Se isso for ego. Então tá bom, eu tenho o ego inflado. Pior seria se fosse o contrário, né? Autoestima lá na chão. Ó, vou começar a puxar aqui. Ah, eu acho que isso aqui não pode ficar atrás da orelha, ó. Eu sempre esqueço. Pera aí, esse cabelo aqui não pode não pôr pra trás da orelha, não. Esse é assim. E esse tem que ficar normal aqui, ó. Senão depois, pra puxar, começa a embolar tudo. É assim. Assim. E aguarde. Eu tenho agulha, gente, de crochê, mas eu prefiro isso aqui, ó. Que vem na embalagem. Da misturinha que a gente compra, que tem de várias marcas, eu gosto dele, porque eu acho mais prático. Sabe quando você acostuma com uma coisa? Eu tenho a agulha ali, que minha sobrinha mandou do Brasil, Monique, mas eu prefiro esse aqui. Eu acho que vai muito mais rápido, não embola tanto. Vamos lá então, dar uma acelerada nisso aí, para o vídeo não ficar longo demais. Fazer uma espécie de do lixo ao luxo. Pronto, puxei tudo, puxei mais que meia cabeça, eu puxei na lateral aqui também, ó. Eu só não vou puxar até cá embaixo, porque eu vou cortar meu cabelo e aí vai ficar pretinho de novo. Não sei o que eu faço. Tudo meu é assim, gente. Sem plano, sem. É tudo assim, ó.
Pá, se eu planejar, acabou. Não sai nada. Eu vou tirar essa blusa aqui, vou colocar um roupão clarinho, que já tá sujo, para não manchar muito, e vou fazer a mistura. Tá vendo? Ó, faço um pouquinho mais densa assim, ó. Gente, não me perguntem de produtos, tá? Que o YouTube ultimamente anda cheio de graça. São vários os produtos que tem aí pra gente fazer isso, tá bom? Eu gosto muito da Schwarzkopf aqui na Europa. Bom, então eu vou começar a aplicar aqui na frente, que é o lugar que mais me interessa, tá bom? Sempre na hora de aplicar eu acabo achando um lugarzinho que eu acho que podia ter mais um pouquinho. Então eu dou uma repassadinha. Esse topinho aqui. Uma puxadinha assim, ó. O cabelo soltar bem de dentro da touca. Se você é apegada a cabelo, não faça isso, tá? Eu não sou apegada a cabelo. Se eu tiver que cortar meu cabelo curtinho amanhã, eu corto sem o menor problema, tá? Então, pessoas, mulheres, homens apegados ao cabelo, não tentem fazer isso em casa, porque pode dar ruim. Eu tenho um pouco de habilidade. Se você não tem nenhuma habilidade, é melhor não arriscar, tá? Pelo menos não se você for apegada ao cabelo. Ó, tá vendo? Eu sempre acho alguns lugarzinhos. Ah, Cacau, põe um espelho lá atrás. Ih, gente, com esse braço meu que não estica direito. Com espelho lá atrás, sem espelho lá atrás, dá na mesma. Então, ó, eu vou partir aqui. E eu vou procurar aplicar na raiz, que tá preta, tá? Depois eu dou uma esticadinha. Para o um pouco mais para o meio. E como essa touquinha já é uma touquinha mais velha, eu também evito de ficar passando o pincel muito forte na touca, que é para o produto não entrar no buraco e manchar. Sempre tem uma manchinha, gente. Sempre tem uma manchinha. Mas no salão também eles mancham, tá? Só que aí eles correm lá, pegam uma tintinha e passa tinta para disfarçar e o cliente nem percebe que aconteceu uma mancha. Então é normal aparecer uma manchinha ou outra. É muito normal, tá? Até nos salões. Ih, já saí de salão com meu couro cabeludo, com minha raiz toda manchada. Inclusive eu já tinha canal. Eu mostrei no vídeo, em vídeo, muitos anos atrás, paguei 220 francos para sair de lá toda manchada. Já volto. Bom, esperei um pouco, já puxei para tudo, né? Pra igualar o máximo possível a coloração, a descoloração. Depois eu vou matizar com louro cinza claro, tá? Usando oxigenada de 10 volumes, tá? Completar aqui, neném de vovó tá chorando. Esse produto, segundo minha sobrinha que é cabeleireira, Monique, essa água oxigenada é 30 volumes, tá? Eu te aconselho fazer com 20, principalmente você que não quer a pegada, né?
Mas a segunda minha sobrinha, Monique, eu posso ficar despreocupada que ele não quebra o cabelo. É um produto de última geração aí do mercado brasileiro. Eu vou mostrar para vocês, mas que eu saiba, só compra em por representante, tá? Ou seja, só salão que tem acesso. Ela tem salão, né? Então, ela comprou e passou para Camila. Esse aqui, ó. Essa é a água oxigenada da marca RP. Robson. Sem óculos eu não vou conseguir ler, não. Mas é esse aqui, tá? Dá um print aí. É RP. Robson alguma coisa, tá bom? Pugliese ou algo parecido. Tá vendo? Por que que eu tenho hora que eu prefiro não gravar? Muita gente acha que o YouTube é o meu trabalho. Ai, parabéns pelo seu. O YouTube não é o meu trabalho, gente. O YouTube nunca foi meu trabalho. O YouTube é meu divã, é minha balada, é meu boteco. O YouTube é o meu hobby. Eu gosto de compartilhar com vocês aqui minha vida, as coisas que eu faço e tal. Só que aí, o que que acontece? Alguns vídeos viralizam e aí o canal começa a aparecer um monte de inscritos, mas inscrito é uma coisa, seguidor é outro. O YouTube não é o meu trabalho, o YouTube é meu parque de diversões, vamos dizer assim. Só que, né, eu monetizei o canal porque eu não raso dinheiro, não como cocô, não jogo pedra no avião, então eu acabo ganhando um dinheirinho com isso. Mas hoje em dia, se tem alguém aí das antigas, lá do início do canal, comenta aí. Depois, antes de eu monetizar meu canal, eu gravava 3, 4, 5 vídeos por dia. Depois que eu monetizei, eu baixei para um, no máximo dois por dia. Ou seja, entende? Eu sou toda a minha vida ao contrário, tá? Vou deixar isso aqui agir e daqui a pouco eu volto. Gente, já deu 35 minutos que eu tô com o produto no cabelo. Eu deixei 15 na raiz e mais 15 no restante, tá? Já separei aqui, ó, minha OX de 10 volumes e o meu louro cinza claro, tá? Esse é o louro cinza claro da marca Sios, ou Saios, eu nunca sei como pronuncia. Eu vou lavar, vou tomar meu banho e depois eu vou aplicar esse louro cinza claro aqui, ali debaixo do chuveiro mesmo, tá? Vem comigo. Por que OX de 10 volumes? Para não clarear a raiz do meu cabelo, que eu não gosto. Eu gosto de mecha, luz, eu não gosto do meu cabelo todo louro, porque aí dá muito retoque de raiz. Primeiro que eu não gosto do cabelo todo louro. E mesmo às vezes que eu não coloquei a OX de 10 volumes, descoloriu a raiz do meu cabelo. Menina, vira uns etéreos. Depois, 15 dias tem que dar retoque. Eu vou fazer lá e já volto, tá bom? Aguarde. Prontinho. Agora é pentear, desembaraçar aqui e secar. Como eu não tinha um tubo inteiro de tinta, só tinha meio, talvez não tenha ficado tão bom quanto poderia. Mas tá bom, né? Tudo meia boca mesmo. Pode não ficar perfeito, mas cagado demais também não fica, não. Vou secar. Esse tanto de cabelo meu aqui, ó, que eu não parece, não, mas eu tenho bastante cabelo. Ele é fininho, mas é muito. Só que na frente que eu fico ficando calva. É, eu preciso de um tubo e meio de tinta. Eu só tinha meio. Um jatinho frio. Gente, eu acho que ficou ok. Deixa eu pegar uma luz melhor aqui. Não tô peidando, é a cadeira.
Como que dá para postar um vídeo desse, gente? Que a luz não colabora para mostrar o resultado para vocês. Aí. Não dá. Não dá. Mas vocês vão ver. Ah, meu Deus. Ai, que vontade de pegar um avião e sair correndo pro Brasil, porque olha, aqui agora é 1 hora da tarde, já tá escuro. Vou mostrar. Oi. Como é que você mostra como é que ficou o cabelo? 1 hora da tarde, olha aí. Essa é a melhorzinha, ó. Melhorzinha que tá tendo. As outras são piores ainda. Dia cinzento, gente, não adianta. Maquiagem, pele, cabelo. Cacau, você não tem softbox? Eu tenho, mas não é a mesma coisa. Não é. É ao vivo é outra coisa. Eu vou ligar a softbox só pra você ver. Ó, sem softbox. Só com a luz do meu teto aqui normal, do meu closet. Ó. Agora eu vou ligar a softbox. Ó, com a softbox. Mais ou menos. Mais ou menos, viu, gente? Ó. Mas menos mal. Ó, eu gostei. Faltou tinta, né? Faltou louro cinza claro, porque eu uso um tubo e meio. Eu só tinha meio, então faltou um pouco de louro cinza claro. Mas tá bom, deu para dar uma matizadinha mais ou menos. Como eu disse lá no início do vídeo, se você é apegada a cabelo, não faz. Se você não é apegada a cabelo, mas tem medo, não quer correr o risco de estragar, usa oxigenada 20 volumes, tá? Ela vai demorar um pouquinho mais para abrir, mas a chance de quebrar vai ser menor. Se você tem tinta escura no seu cabelo, marrom escuro, preto, nem mexe, porque vai virar, é uma cagada. Nem os cabeleireiros gostam de mexer nesse tipo de cabelo. Imagina fazer sozinho em casa. Então, cuidado, tá? Cuidado, porque eu não sou apegada a cabelo. Se eu tiver que cortar curtinho amanhã, eu corto e tá tudo certo. Mas tem gente que é apegada, tá bom? Ó, espero que esse vídeo te inspire de alguma forma. Você aí que tem um certo talento, mas acha que não vai ficar bom, segue o passo a passo aí. Fica bom sim, tá? Com touca não tem erro. Com touca não tem erro, tá? Fui. Não esquece de clicar no joinha e a gente se vê no próximo. Nem vou falar mais pra clicar no negativo também, né? Quem não gostar, porque não tem mais negativo, menino. O YouTube tirou. Olha que desgreta. Ajudava tanto, né? No engajamento do canal. Mas fazer o quê? Em vez dele melhorar, ele só piora. A gente tem que aprender a viver, né? Na vida da gente não é só tudo ok, tudo positivo, tudo joinha, não. Tem os negativos também, eu não vi necessidade de tirar, mas tá bom. Ele é o patrão, ele que decide. Tchau, meus amores.